meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Márcio e nós estamos continuando as músicas do nosso e-book de músicas para o tempo comum. E hoje nós veremos uma música muito bonita de comunhão, que é a música Aonde Iremos Nós. Se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever, ativar os sininhos das notificações e deixar logo o seu like para me ajudar aqui a divulgar o meu conteúdo para mais pessoas. Essa música, como eu falei, ela é uma música de comunhão e faz parte do nosso e-book de músicas para o tempo comum. Nesse e-book contém mais de 80 cifras específicas para o tempo comum. Lá tem canto de entrada, ofertório e comunhão. Nós já vimos todas as músicas de canto de entrada, nós já vimos todas as músicas de ofertório, agora nós estamos quase finalizando com as músicas de comunhão. Então, para que você consiga acompanhar todas essas nossas videoaulas, é importante demais você ter acesso aos nossos e-books. As introduções dessa música, vocês sabem que eu estou ensinando lá no meu curso de violão Fingerstyle para católicos. Para você ter acesso ao nosso curso, eu vou deixar também o link aqui na descrição. E outra notícia muito importante é que eu criei um grupo lá no WhatsApp específico para todos os nossos alunos. Então, se você quer fazer parte do nosso grupo, o link vai estar no primeiro da descrição, porque talvez esse seja o link mais importante para vocês. Agora eu vou tocar a música para vocês como de costume e depois eu vou mostrar o dedilhado e o ritmo que eu usei para tocá-la. Vamos lá para a aula completa. Esta é a ceia do Pai, vinde todos, tomai o alimento eterno. Hoje desejo saciar vossa fome de paz, acolhei-me palavras de vida e amor.
cumprir, teus pecados remir, preparai o caminho. Hoje desejo fazer minha igreja crescer, acolher. Amigos, nós vamos utilizar polegar, indicador, médio anelar, médio e indicador para tocarmos esta música. Polegar, indicador, médio anelar, médio e indicador. O ritmo que eu utilizei, vocês também já conhecem. É baixo, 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 baixo e cima. Tá, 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 ti, tá, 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 ti, tá. Isso aí.